Fala aí pessoal, aqui quem fala é o King Spring Foxy, fazendo mais um vídeo. E hoje eu trago mais um vídeo de Five Nights at Freddy's 3. Vamos tentar ganhar a quarta estrela. Já fui aqui no extra, por isso que travou tudo. Aí, agora Shades, ó, você só deixa agressivo, hein? Só deixa agressivo. Vamos lá. Vamos nessa sexta noite. Tenta vencer, né? Ou eu paro o vídeo. Tá começando. Vou mutar o cara. Sai daqui, cara. Instituto Mine, mano. Já foi pra cá e eu tranco a 11. Que eu sou um bicho. Sou um bicho. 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 Oh, bicho. Sumiu daqui. Arruma o áudio. Vai, Louis. Arruma o áudio, velho. Ai, deu. Vem pra cá, bicho. Doido. Velho, nem teve pra fazer aquele negócio nele. Tá, deixa eu fazer aqui de novo. Não dá porque... Ai, deu. Fox apareceu bem aqui, pessoal. Arruma lá. Acho que ele tá em outra câmera, pessoal. Por isso que eu não consigo chamar ele pra 9. Deixa eu ir já arrumando a câmera, né? Começou o som. Fala que não dá tempo, meu. Vem pra cá, ó. Ele tá onde? Ele tá aqui na 2. Na minha frente, não. Ah, não. Tem que fazer. Ai. Pera. Ai, meu Deus. Vai, velho. Vai, velho. Ai, velho. Ai, velho, volta pra cá. 2 da manhã, pessoal. 2 da manhã. Passa logo, meu. Passa logo. Tá na 2, ou tá na minha frente? Tá na minha frente. Vem pra cá. Não acredito. Tá difícil. Tenta deixar a câmera parada agora. Vamos conseguir, pessoal. É, vamos conseguir. Ou não. É, tá muito difícil. Ai, deu. Muito difícil, né? Nem consigo mais clicar no negócio. Não é possível, pessoal. É um burro isso, meu. Eu tenho que arrumar aqui o balde bem rapidinho, né, pessoal? Tem que deixar a câmera assim mesmo. E
Me falem como vai ser esse negócio aqui nos comentários, pessoal. Não deixou nenhum comentário pra mim, meu. Ô, Lele. Ô, Lele. Tá aqui. Ah, não, velho. Palhaço maldito. Sai daqui. Ai, velho. Ai, deu. Ventilation error, meu. Ai, peraí. Gritou mais. Gritou. Vocês viram? Ele correndo. Correndo, correndo. Tá na minha porta? Não. Onde que ele tá, meu? Ele tá aqui. Tá mandando ele pra cá de novo. Carrega aqui a câmera. Mas eu já sei que ele vai me matar. Então, ó. Quer ver? Minha porta. Velho! Como que eu vou inspecionar? Como é que eu venço essa noite? Tá, pessoal, espera só um pouquinho. Vou ganhar o final bom pra rolar aqui no meu, né? Meus episódios sempre acaba com final bom. Tá, já vou mutar aqui o cara. Tá, mutei. Agora cadê ele? Tá aqui na 9. Então fecha a 11. Não sei se você consegue ver a bolinha na câmera. Ó, fica mostrando uma bolinha. Peraí, deixa eu mandar ele pra lá. Ó, fica mostrando uma bolinha. Meu Deus, ele foi pra câmera 10, pessoal. Tá difícil, meu. Na verdade, não vai tá difícil, porque, né? Na verdade, tá muito difícil, meu Deus. Eu tô trazendo um pouco o vídeo porque eu tô indo na minha casa. E aqui é a casa da minha avó, a única coisa que eu tenho é esse jogo. Daqui a pouco vai começar tudo de novo. É por isso que vai demorar mais os vídeos. O Fred tá aqui. Vou fazer ele me atacar. Desce aí. Maligno. Ele me deu susto. Ele tá na mãe. Ele tava na ventilação, meu. Na ventilação 13. Oh, ai, ele tava na ventilação 13. Oh, pessoal, ele tava na ventilação 13. Tava na ventilação 13, meu. Ele tava na ventilação 13, meu. 13. Oh. Oh. Qual é, Spring Trap? Nossa. Ele tá na 2. O que está aqui? Tá. Ó, pra minha foto, ó. Olha isto, meu pessoal. Olha o Foxy. Ele tava na minha frente. Não vai me atacar não, Foxy. Sumiu. Velho. Não. Ele vai na minha porta, pessoal. Aí você tem que mandar ele pra 1. Tá na minha porta. Manda ele pra 1. Ai, 5 da manhã e já passei. Oh, já passei. Oh, já passei. Oh, já passei. Eu já passei. Opa, canostar.
Deu. Ah, moleque. Fala como que eu venci essa noite. Pessoal, do YouTube. Deixa eu jogar aqui um minigame rápido. Vamos lá, pessoal. Eu tô no minigame. Eu sou criancinha. Eu não tenho medo de nada. Tô falando cocô. Ai, velho, os animatronics. Vou matar. Vem aqui, seu povo. Ele explode dentro do Springtrap. Pesquisa aí na internet e põe aí nos comentários como é. O que que quer dizer que o Pupumar explodiu no Springtrap, ó. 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 Dá isso no comentário. Como que ele explodiu, meu? Como é que ele explodiu? Não sei. Não sei. Tá, velho. Peraí. Então, pessoal, esse vídeo vai ficar por aqui. Se vocês gostaram, deixa o link aí. Então, falou e até a próxima. Então, falou e até a próxima. Então...